Vou para ver se está em ordem a Magalhães ou não. Se não está, vai dar para. Anda, anda lá. Está com o chapéuzinho, o que é que diz aí? O reto não quer. Ah, lá. Magalhães? Ah, olha, está limpinho, até admira. Aqui é que tem a carburação oficial, pá. Ah, espera aí, deixa-me ver. Chega lá em cima, vamos para. Chega aí, vamos em cima. Deixa-me ver o cara. E estás com a cara do transgénio, pá. Está doente? Estás louco, cara? Este jovem, olha, sempre é a tua cara, pá. Ai, Jesus. Estás-me a ganhar? Eu estou sempre naquela máquina, jovem. Até 100 anos, caraca. Não é, Paulo? Até... Ô, Magalhães, explica lá de uma vez o que é que tem este carro especial. Este carro especial tem muitas coisas boas. Tem 50 cavalos aqui dentro, até aqui. Tem quantos cavalos? 170. 170? Sim. Ah. E a carburação disso, o que é que tem de especial? São dois carburadores Weber 45. Para, não tens medo, pá. Porra, está na cidade. Vem da vila, pá. Fala aí, canta aí, homem. Tem uma caixa de 12 5 velocidades, tem autoblocante, tem suspensões Cone e quer também. Isto é só para estar arrumado na oficina, não? Sim, que é para ir tapadinho, que é para se restipar. Pô, nota-se o facto que ele está todo... Está apagadinho, está limpinho, está... E o patrão na tua oficina não mexe nisto? O patrão que está lá? O outro mais novo? Sim. Não, o outro mais novo não é, acho que é mexe, meu. Eu que mexo. Não, mas era que mexia de antes. Tá. Isto faz parte da minha vida, pá. Ah, pois é, lógico. Isto faz parte da minha vida. O meu ADM. Afinal. 25 anos a trabalhar em campo, só. Esta série não é brincadeira nenhuma. Olha. São muitos anos. Afinal, o que é que tem mais especial de carro? O que é que tem de especial? É um BMW 2002 TI. É um carro de 67. Depois que eu falei 77, vem o fisco e leva-te o carro, não é? Ah, não, vai lá. Ai não, o fisco leva-te isso. Dinheiro, não falamos nos autarcas, então que se veste por todo lado agora há doenças dos autarcas. Não vamos misturar política com o carro. Não, isso é verdade, é verdade. Mas tem aqui uma boa máquina. Vale muito dinheiro isto. Não tem preço, não é? É? Queres vender o carro? Não, não vendo. Já houve muita gente para comprar, não vendo. Pois não tem preço. Não se vende. Mas, acima de tudo, o que é importante é gostar-se de carros e de clássicos. Eu gosto muito de carros, em especial de clássicos. Estão a mais importante acima de tudo. Estão a acabar os clássicos, não? Estão a acabar? Como está? Tudo bem? Tudo bem. Estamos aqui, graças a Deus. Olha, estamos olha, vivos. Olha, continua a para a estrada. Oh, pá, eu nunca paro, pá, tu sabes como é que é, pá.
caralho. Agora, bate aí, tá? Thank you.
mais não que nada. Thank you.
Irmão,